Eu, Charles, né? Eu sou da Santa Catarina, acabo de ver. Eu queria mandar um beijo enorme pra vocês, eu tô comentando a sobremesa, acabei de comer aí, fazendo o carbapo, eu tô dirigindo, né? E ela tá mandando um abraço e tal, aí, de embora, Santa Catarina. Fala. So let's